bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu tô muito feliz, muito animada de começar esse vídeo, porque hoje a gente vai falar sobre bordado. Se você acompanha aqui os vídeos, se você tem visto a minha rotina, você sabe que eu amo bordar, que isso realmente tem feito parte da minha vida. E eu tava olhando aqui no celular, eu comecei a bordar em junho do ano passado. Então tem pouco mais de um ano. E os passarinhos aqui estão com tudo hoje. Inclusive, gente, inclusive não, né? Tô aqui com o cabelo alisado. Tenho gostado de fazer essas mudanças, né, no meu cabelo. Enfim, e aí, gente, que no ano passado, acho que com a pandemia, né, a gente se perguntou sobre muitas coisas que a gente estava fazendo da nossa vida. E eu comecei a observar o quanto eu gostava de arte, pesquisar, de ver coisas sobre criatividade. Eu já mostrava pra vocês lá no Instagram que eu ousava fazer algumas colagens lá, pegava algumas imagens e ia fazendo algumas colagens. E aí o motivo de eu ter começado a bordar, eu lembro direitinho, que foi porque no Dia dos Namorados do ano passado, eu quis fazer uma camiseta, bordar uma camiseta com um desenho de uma foto minha do Natan. Nesse episódio, assim, eu nem passava pela minha cabeça bordar, não. Eu só achei bonito mesmo, né, e ficava mais artesanal, enfim, que eu também gosto muito desse lado de coisas feitas à mão. E aí eu até pedi uma menina aqui da cidade pra fazer, ela bordou essa camiseta pra mim. E depois que eu vi, eu fiquei, gente, eu posso fazer isso, sabe? Eu posso pesquisar sobre bordado, eu posso começar a bordar as minhas coisas, criar coisas, usar algumas coisas, enfim. Então eu fiquei assim, pensando muito sobre isso e também pensando no seguinte: eu tava querendo fazer coisas comigo mesma, sabe? Eu ter um momento de ter um hobby, de descobrir o que eu gostava de fazer. Porque eu me peguei, assim, em uma fase, não sabendo muito o que eu gostava de fazer. Não tinha uma coisa, assim, que me chamava tanto a atenção. E aí, quando eu tava, assim, sem fazer nada, no tédio, sozinha, eu só pensava em assistir televisão, em ver um filme, uma série, coisa assim. Mas nada que eu pudesse usar as minhas mãos, que eu pudesse criar, sabe? E aí foi me vindo essa vontade. Tudo isso, né, junto, assim, eu tô falando no geral, mas acredito que possam ser coisas que também chamem a sua atenção. E talvez não seja à toa que você começou a ver esse vídeo, né? E assim, gente, além de dizer aqui que eu tenho amado bordar, que foi algo que nos últimos tempos, assim, tem mudado a minha vida, os meus tempos livres, o meu momento de descanso, de relaxar, de ter um momento comigo mesma. Mudou, assim, completamente, porque é algo que realmente me relaxa muito. Eu sinto uma paz, eu me acalmo muito. Então é algo que eu fui colocando na minha rotina e que mudou muito os meus dias. Eu acredito muito que a arte, que as coisas que a gente cria, elas têm uma capacidade de fazer com que a gente se expresse muito no que a gente tem feito. É uma forma da gente explorar toda a nossa criatividade, explorar tudo aquilo que a gente pensa, que a gente gosta. Enfim, sabe? De fazer a gente refletir sobre muitas coisas. Tem o lado de que traz a beleza também pra nossa vida. Aquilo que é bonito de se olhar, a gente começa a admirar muito mais essas coisas. Os detalhes, as pequenas coisinhas. O bordado é algo pequeno, é algo minucioso, é algo cheio de detalhes mesmo. E como isso vai transformando quem a gente é, sabe? Eu falo aqui que o bordado, ele me descansa muito. E tem esse lado, mas também tem esse lado que eu falei, assim, que você começa a explorar muito as suas habilidades, sabe? Eu não acredito, gente, que bordado seja um dom que a gente nasce. Não sabia nada, entende? Mas eu acho que seja algo que a gente possa aprender. E o que eu vejo que é muito legal é porque a gente, assim, adultos, né? A gente chega numa fase que a gente para de aprender coisas novas. E o bordado me trouxe muito isso. A minha mãe até começou a bordar junto comigo. E eu vejo, assim, quanto foi importante pra gente também ter esse momento de aprender coisas novas, de pensar, ah, como que faz isso, como que faz aquilo. Nossa, falei demais, né, já. Mas enfim. E aí, gente, com tudo isso, eu fui compartilhando, né, os meus bordados com vocês. Desde o primeiro dia, tem um destaque lá no meu Instagram que eu fui mostrando vários bordados lá. Mas eu também quero trazer isso aqui pro YouTube. Não só nos vlogs, né, com os bordados que eu tô fazendo, mas algo realmente pra gente interagir, pra gente conversar. Porque eu fico muito, muito feliz de ver que várias pessoas começaram a bordar por terem visto, por terem se interessado, por ter visto algum vídeo meu. E isso é muito legal. Se tem feito bem pra mim, pode fazer bem pra você. E que bom que tem feito
bem pra algumas pessoas, né? E aí, o que que eu pensei? Vamos lá pra minha ideia. Esse aqui é um novo quadro no canal. E esse quadro vai se chamar Bordado Book. Talvez um nome brega, talvez um nome, não sei explicar, mas é um nome que faz sentido. Vocês vão entender por quê. Eu fico guardando os meus bordados que eu já fiz ali numa gaveta aqui de casa, mas eu queria ter, eu fiquei pensando assim, ah, eu queria ter um portfólio assim com os bordados que eu faço. Só hobby, gente, nada de profissionalismo aqui, enfim. Então, eu comprei, como vocês viram, este fichário aqui. A minha ideia é fazer um livro de bordado. Eu fiquei vendo esses dias que existem livros que você colore, livros que você faz aquarela, mas eu fui pesquisar e não tinha um livro de bordado, com vários desenhos que eu fosse bordando, não achei. Eu vi muitos assim, ensinando alguns pontos, ensinando a bordar. Não sei se tem também, talvez a minha pesquisa tenha sido pequena, mas aí eu quis trazer o meu mesmo. Aí eu fiquei pensando, né, como que eu poderia fazer isso? E falei, um fichário, é isso. Aí, comprei esse fichário aqui. Esse fichário é da Papel Craft. Eu sou apaixonada nessa loja, preciso colocar isso aqui. Sério, eu tenho várias coisas, o meu planner, alguns cadernos que eu tenho. Agora, esse fichário aqui com os meus bordados, que também vai ser meu xodó, né? E tem mais ou menos a mesma capa do meu planner e das coisas que eu uso. Que é como se fosse... Que é como se fosse esse uma madeira, assim, sabe? A minha ideia é ir colocando os bordados aqui. Provável que eu tenha que furar o tecido, sim. Mas eu acho que vai ficar legal. E, gente, essa é a minha ideia. Eu quero ir compartilhando as ideias que eu for tendo. Enfim, eu vou salvando também muitas ideias de bordado no meu Pinterest, salvando fotos, referências e tudo. E, assim, vai ser um livro em que eu vou... Todo bordado que eu for fazendo, eu vou trazendo aqui no canal, em um vídeo. E aí, o que eu quero é que a gente vá compartilhando uns com os outros esses nossos bordados juntos, compartilhando dicas. O que que eu for descobrindo, o que que eu for vendo, vai ser legal. Eu vou trazendo aqui pra vocês. Quero ver nos comentários aqui quem é da turma do bordado, quem vai começar a bordar junto da gente. E vai ser muito legal ter uma série aqui no canal, porque vai ser algo contínuo, algo frequente aqui que eu quero trazer. Claro que muitos bordados vão ser demorados, mas aí a gente vai vendo como que vai ser. Foi uma ideia que eu tive, assim, mas eu também quero saber o que que vocês acham. Me contem aí, eu tô muito animada pra começar isso. Mas vamos fazer essa comunidade aqui do bordado, né? E aí, claro que hoje a gente já vai começar a bordar. Recortei aqui o meu tecido e já vamos começar com as dicas. Gente, esse tecido aqui é o algodão cru. Eu já comecei a bordar com ele. Esse aqui é o melhor tecido pra bordar que eu bordei, pelo menos até hoje. Eu já bordei em brim também, que é o que eu faço caminho de mesa, os jogos americanos que eu fiz também. Eu já comecei a tentar bordar no tule, foi muito difícil, não tentei mais. Pode ser uma sugestão de próximos bordados aí. O mais indicado, assim, pra quem tá começando, enfim, é o algodão cru. E eu amo esse tecido, vendo? Esse aqui tá super amarrotadinho, né? Mas a cor dele é linda. E aí vocês vão me perguntar, Letícia, como que faz pra aprender a bordar? Onde você aprendeu? Que curso que você fez? Aproveitem os conteúdos que existem aqui no YouTube. Claro, suspeita um pouco porque eu sou um YouTuber, sim. Mas eu falo porque, gente, tem muita coisa aqui no YouTube. Tudo que eu aprendi foi basicamente com os vídeos do Clube do Bordado. Clube do Bordado é um clube de umas mulheres que bordam, tem umas assinaturas e tudo, mas elas gravam vídeos aqui. E aí eu fui aprendendo assim, no básico. Se eu tinha alguma dúvida, eu ia pesquisando, mas basicamente tudo no YouTube, gente. Tudo que você precisa para começar a bordar está aqui. Sério, só isso. Tecido, o algodão cru de preferência, né, como eu falei. Um bastidor para esticar o tecido e ficar mais fácil de bordar. Esse bastidor aqui eu pedi ele pelo Mercado Livre. Você precisa de uma tesoura. Essa tesoura aqui eu ganhei da Bordado Land. É uma tesoura muito linda, assim, de cegonha, tá vendo? Mas... pode ser qualquer tesoura. Antes dessa aqui, eu tinha tesoura normal mesmo, aquelas de casa mesmo, enfim. Uma agulha, tem os números delas direitinho, assim, eu não lembro, na época eu comprei, mas se eu não me engano, 9, 12. Uma caneta aqui, essa caneta é aquela caneta que apaga com calor. Mas, gente, pode ser qualquer outra caneta, tá? Mas essas canetas aqui não são caras e
Nossa, compensa demais, porque você desenha aqui e depois você passa o ferro e sai todo o desenho que você fez com a caneta, sabe? Fica só o bordado, então é maravilhoso. E, claro, uma linha. As que eu compro sempre são da Anchor. Tudo aqui é bem baratinho. O tecido você compra no Metro, então é super baratinho. Tesoura você tem em casa, agulha é bem barato, a linha é baratinho, a caneta também, enfim, mas como eu falei, pode ser uma que você tem em casa. E o bastidor talvez seja algo mais caro assim, mas aí você compra, por exemplo, um bastidor e é isso, sabe? Você vai bordando com ele, então é tranquilo. Ok, agora você já sabe do que você precisa, né, pra começar a bordar. Outro passo é você saber o que você quer bordar. O que eu faço, gente? Eu normalmente pesquiso muita ideia, muito desenho no Pinterest pra te dar inspiração, enfim, pra buscar essas referências. E também de bordado, de pontos diferentes, enfim. Mas hoje, quero bordar ali, no início do fichário, eu quero bordar algumas palavras lá. E aí, o que eu fiz? Eu tô aqui no computador porque eu coloquei isso num documento ali e fui colocando mais ou menos o tamanho que eu pensei, sabe? A fonte que eu queria usar. Bom, tô lembrando aqui agora que dessa vez eu fiz no Photoscape. E aí, o que eu normalmente faço? Pra eu saber o tamanho, né, que eu quero imprimir isso aqui, pra saber o tamanho das palavras ou do desenho que eu quero, eu pego aqui a folha A4, vou colocar, aumentar isso aqui pro tamanho da folha, pra eu saber, né, qual o tamanho que vai sair isso aqui. E aí, agora eu pego o tecido também, pra ver qual que é o tamanho aqui que eu quero bordar, né. Achando que isso aqui vai ficar muito grande. Então vamos diminuir isso aqui. Ó, imprimi aqui. E aí, como passar da folha pro tecido? Peguei aqui o Marinex, pego a lanterna do celular, boto a lanterna aqui embaixo, venho com o papel aqui em cima e o tecido por cima. Quando você coloca a lanterna, aí dá pra ver bem o que tá escrito no papel aqui embaixo. Gente, desenhei aqui. Nossa, tá dando pra ver nada, né? Mas, ó, fiz aqui tudo direitinho. Então agora eu vou colocar o tecido aqui no bastidor. Eu vou fazer esse bordado aqui. Como são algumas palavras e eu quero um bordado bem clean, assim, só porque eu acho que todas essas palavras aqui significam alguma coisa, depois eu posso falar mais sobre isso. E aí, então, eu vou usar a linha preta, esse bolo aqui, sim, porque eu já tava usando. É um bolo, assim, mais organizado do meu jeito. Ah, eu, gente, uso essa maletinha aqui, assim, que eu vou colocando todas as minhas linhas, agulhas, caneta, tesoura, tudo aqui. Aí, eu vou usar o ponto haste. Gente, não vou ensinar vocês, tá bom, como bordar, não vou dar um passo a passo aqui, por motivos de que, porque eu não sei, assim, não sou profissional nisso, não é meu intuito aqui ensinar vocês a bordar, mas eu quero mostrar as minhas experiências a partir do bordado e que aqui seja um lugar pra gente interagir em relação a isso. Como eu vou usar aqui o ponto haste, vou fazer um nó invisível e tudo, vou buscar esses vídeos e vou colocar aqui na descrição do passo a passo pra vocês, ensinando tudo direitinho, porque senão depois, gente, eu ensino vocês mais ou menos e aí vocês colocam a culpa no bordado e a culpa vai ser minha porque eu não ensinei direito, entendeu? Então vou deixar o link direitinho de quem ensina bem o passo a passo de estudo pra vocês. Um
uma pausa pra dizer pra você: não se desespere se algo der errado. Ah, isso aqui é um hobby, é pra gente se divertir, é pra ser leve. Estou falando isso porque eu fui fazer esse ó aqui, não ficou legal. Aí eu desfiz tudo, aí eu dei uma pausa aqui, falei, não, vou lanchar um pouquinho, dar uma pausa. Falo isso porque esse aqui é um hobby, né? E às vezes a gente esquece que é fazer perfeito. Não quero que esse seja o intuito desses vídeos aqui, desse quadro no canal, e nem do que você tá fazendo aí a partir desses vídeos aqui. Eu sei que vai ter imperfeições, até tava pensando aqui que eu vou colocar o tecido assim e vai ficar do outro lado, e não é uma parte que fica bonita, vou ter que lidar com isso. Já é um exercício pra ir trabalhando essas imperfeições. Aí, gente, sabe o que eu vou fazer? Como eu fiquei um pouco, né, não sei como que eu vou continuar aqui, porque tava ficando muito grosso, eu vou partir pra essas palavras aqui, que eu acho que vai ser mais tranquilo. Ó, uma coisa que eu amo fazer enquanto eu tô bordando, enfim, é tirar pra ouvir alguma coisa, pra ver alguma coisa. Eu amo, sabe? Eu comecei a consumir mais conteúdo no YouTube, principalmente com o bordado e com essas coisinhas assim que eu vou fazendo no meu dia a dia. Aí é isso que eu vou fazer aqui agora. Eu e minha mãe viu um filme ontem e tem uma segunda parte dele, então vou aproveitar que eu vou fazendo esse bordado aqui pra ir lá assistir com ela. Gente, é até engraçado, só porque eu tô gravando hoje, sabe aquele bordado que toda hora a linha ela embaraça, aí faz uns nós, assim, um monte de coisinha dando errado, mas tá indo aqui. Queria terminar hoje, mas eu não sei se eu vou conseguir, viu? Não dá pra acelerar tanto o processo assim. Como eu falei, eu quero ouvir as sugestões de vocês, né? Em relação a esse quadro, eu tô me achando muito chique de ter um quadro no canal. Mandem as sugestões de vocês, não sei, ah, de bordar tal coisa, com tal ponto, enfim, não sei. Pras bordadeiras e pras não bordadeiras também, né, que só vão dar palpites aí mesmo. Leaving you in pain, and I'm trying to get them out your brain for now, 'cause I wondered if you spent the winter all alone. But I'm not one of your exes, check my message in your phone. I'm not trying to be friends with your dial tone. I just want you to pull up into my crib. I won't let the others in or tell them anything we did. We can keep a secret, babe, I'm good at it. Yeah. I know those guys left you bleeding on the pavement. So why don't we try just to heal it for the evening? I know those guys left you bleeding on the pavement.
Gente, terminei o bordado. Hoje foi um dia assim, que eu cheguei a cansar de bordar. Coloquei ele aqui no fichário e gostei do resultado, fiquei feliz. Assim, eu acho que esse bordado não é aquele bordado que eu olho e falo que lindo, sabe? Mas eu acho que tem significado. É isso que eu queria passar com o vídeo de hoje também. Acho que foi um início legal pra gente começar a trazer esses bordados aqui, a conversar mais sobre. Falando um pouco sobre esse bordado, né? Eu quis colocar o nome do quadro aqui no canal, que é o Bordado Book. Então, vamos tentar colocar nas hashtags das fotos que vocês postarem no Instagram, ou aqui, sempre usar, enfim. Então, vamos usar essa hashtag aí pra gente ir reconhecendo o bordado umas das outras, vai ser bem legal. E aí, aqui embaixo, eu quis colocar algumas palavras que, pra mim, resumem o que foi o bordado. Arte, porque traz isso, né? Por mais que a gente acredite que a arte esteja muito longe da gente, isso também é arte, sabe? Beleza, como eu falei, né? O bordado, ele é algo feito com muitos detalhes, então vem cheio de beleza. Calma, porque hoje mesmo eu comecei a já ficar cansada de bordar, enfim. E aí você vai exercitando muita calma. Como eu falei, deram algumas coisinhas erradas, linha que não funcionava, que embaraçava. Então o bordado também faz a gente trabalhar um pouco da calma, sabe, da paciência, de tentar outra vez, de tentar outras formas diferentes, enfim. Reflexão. E toda vez que eu tô bordando, eu tiro um tempo pra pensar sobre coisas, né? Eu tô ouvindo outras coisas, mas eu também acabo pensando. E o bordado tem me feito refletir, né, sobre o que eu tenho feito, enfim. É um momento de reflexão também pra mim. Criação, porque de alguma forma, né, a gente tá criando algo, tá construindo algo aqui com as nossas mãos. Tempo, e isso é algo assim que depois eu até quero conversar mais sobre, porque a gente vive num mundo tão corrido, tão cheio de coisa. Isso aqui é um processo demorado, leva tempo mesmo, e entender isso é importante. Eu acho legal começar a refletir sobre isso, que as coisas, elas têm um tempo pra serem criadas, né? Pra serem construídas, pra nascerem dali. A gente tá muito acostumado a querer uma resposta, entrar no Google e em 2 segundos já ter uma resposta ali. Então trazer pra nossa vida essas coisas que nos fazem refletir sobre o tempo e que nos levam tempo, é importante pra gente se colocar na realidade também. E processos. Cada bordado que a gente faz é um processo que a gente vai caminhando, são pequenos passos que a gente dá, enfim, são coisas que eu acho que é legal, né, compartilhar aqui com vocês. Esse vídeo eu confesso que eu achei cansativo, assim, porque eu queria terminar esse bordado hoje. Nos próximos, eu acho que talvez seja mais interessante eu ir gravando esses processos do bordado, não só tentar fazer em uma tarde assim. Mas me conta, você bordadeira, o que você tá bordando no momento? Vai que é uma ideia também pra eu bordar aqui no meu próximo. E pra você que ainda não está bordando, mas que assistiu esse vídeo até aqui, que tal começar a bordar? Ou que tal começar a se perguntar se tem algo que você gostaria de fazer, ter esse tempo com você, de descobrir algo que você goste? Seja uma aquarela, seja colorir, seja pintar um quadro, ou fazer uma colagem, fazer uma pulseira, fazer um colar, escrever, cantar uma música, não sei. Algo aí que vai fazer você exercitar também a sua criatividade e tirar esse tempo pra você. Então, nos vemos na semana que vem, na quinta-feira, ao 12h, aqui no canal.